Olá, queridos alunos! Tudo bem com vocês? Eu sou o professor Ian Souto, daquela que é o melhor componente, que é o componente de história. Vamos ao objeto do conhecimento. Aula de número 18. Objeto de conhecimento. Os caminhos até a independência do Brasil. Detalhamento. Os caminhos até a independência do Brasil. A vinda de Dom João para o Brasil. A interiorização da metrópole. A abertura dos portos e a administração joanina. Separe seu caderno, né? organize as canetas coloridas, preste atenção na aula, faça as anotações e vamos à aula. Queridos alunos, né? a nossa aula irá tratar de um ponto importante importantíssimo na história do Brasil, que é justamente qual ponto? A vinda da família real portuguesa para o nosso território. Em momentos anteriores trabalhamos a respeito do processo colonial, né? Mas agora iremos falar de um período importantíssimo dentro da história do nosso país e da criação, né, da nossa nação. Que é justamente a vinda da família real portuguesa, assim como aquilo que é conhecido no percurso da história do Brasil, que é chamada de o Período Juanino. A vinda da família real. Olha lá, a vinda da família real portuguesa para o Brasil foi um evento marcante na história do país. E ocorreu em 1808, data importante, hein? Lembrando que a chegada, né, dos colonos portugueses ao Brasil, ela ocorre a partir de 1500. Então, olha só, passaram-se aí quantos anos? Pessoal da matemática, sobe, vai. Passaram-se 308 anos, né, desde 1500. Então, passaram-se bons anos, ao ponto de que que depois desses 300 anos, você tem agora a vinda da família real portuguesa, saindo da metrópole e indo para a colônia. Mas, professor, aí você me pergunta, professor, por que será que eles vão atravessar o oceano para vir para o Brasil? Por que será? Vamos ao texto. Durante as guerras napoleônicas, olha só. O bloqueio continental, né? Que foi a política napoleônica na Europa. Então, olha só: a presença de Napoleão Bonaparte em Portugal ameaçou a segurança da monarquia portuguesa, levando à decisão de transferir a corte real para o Brasil. Olha só como esse texto é extremamente importante para compreendermos por que a coroa real portuguesa vai lançar-se ao mar, atravessar o oceano e chegar à sua colônia. Bom, se você for buscar aí na memória, eu tenho certeza que quando você ouve né, o nome Napoleão Bonaparte, você já lembra né, daquela figura né, emblemática histórica que. É uma figura extremamente importante, tanto na história francesa quanto na história mundial. Por quê? Porque é justamente a política napoleônica, né, implementada em território europeu, que vai influenciar não só no continente europeu, mas no restante do mundo. E o Brasil não fica fora disso. Né? Quando você resgata e lembra. O período das Guerras Napoleônicas foi um período na qual a França estava, né, literalmente aumentando as suas fronteiras e indo, né, com o seu exército extremamente forte, comandado por Napoleão, avançando país por país. E Portugal, que está no continente europeu, não ficou fora disso. Então, a partir do momento que o avanço do exército francês, comandado por Napoleão, vai chegando mais próximo né, de Lisboa. O que, que acontece? Existe a tomada do medo. O exército francês, tão temido. E agora, o que faremos? Né? Essa foi a pergunta que ecoou onde? Dentro do palá dos palácios né, da coroa portuguesa. E o que, que acontece? Qual decisão vai ser tomada? Será que a decisão tomada foi ficar, resistir, lutar? Não. A decisão da coroa portuguesa foi fugir e ir para a sua colônia, que estava no outro continente. Que colônia era essa? O Brasil. Então, agora você tem um motivo, né? um dos um dos principais motivos que são o principal motivo da vinda da família real portuguesa né de lançar-se ao mar e atravessar o oceano para vir para sua colônia né então agora você já consegue relacionar né pontos chaves que acontecem em outros países e que influenciam outros territórios Então vamos lá, a política implementada por Napoleão Bonaparte do bloqueio continental vai ser o ponto chave para que a coroa portuguesa né, entre em embarcações e atravesse o oceano. Adiante. E professor, beleza, já sei agora o principal motivo, né? Mas como esse traslado vai acontecer? Olha só. Esse traslado, né, esse processo de vinda da corte, contou né, com uma escolta marinha, da marinha inglesa. Olha só que maravilha! Então agora já temos uma relação importante né, entre três países. Nós temos a França implementando a partir da política napoleônica, o bloqueio continental, que vai influenciar, né, que vai gerar esse medo, esse rebuliço na coroa portuguesa. Beleza, ok. E agora, o que que vai acontecer? A coroa portuguesa vai lançar-se ao mar para poder fugir para a sua colônia. Mas essa fuga vai ser, né? Escoltada por quem? Pela Inglaterra. E aí é importante atentarmos que a Inglaterra, que é o berço de qual revolução? Tenho certeza que você falou aí, revolução industrial. Né? Então a Inglaterra, que era o berço da que é o berço da revolução industrial, vendo uma oportunidade de explorar novos territórios, chega né? diante da coroa portuguesa e fala, ó, oh, é o seguinte, nós temos a frota marítima mais forte do mundo. Eu levo você, rei Dom João, em segurança para sua colônia. Tudo bem? Mas nós temos que armar um tratado econômico aí. Vamos ao texto. E que tratado é esse? Muito importante, Tratado de Metilhem, firmado entre a coroa portuguesa e o reino inglês. Com que objetivo? De manter a legitimidade do governo lusitano, este, em contrapartida, forneceu a liberdade de comércio em portos brasileiros. Olha só. Que texto importante para que a gente possa compreender esse período de mudança, principalmente né, no campo econômico brasileiro. Afinal de contas, né, aquilo que chamamos de território brasileiro, ele era né, estritamente... É, Amarrado com a economia portuguesa. Então, o território brasileiro, todos os recursos materiais, naturais, recursos humanos, né? mão de obra, só poderia ser feita essa relação com Portugal. Mas, a partir do momento que Portugal lança-se ao mar e vai, vai agora para. Né, vai tornar sede da coroa portuguesa. É, não mais Lisboa, mas sim o Brasil, que era sua colônia, a Inglaterra, vendo essa oportunidade de explorar esse comércio que, que é só português, né, lança, lança o que? Vamos acordar aqui. A coroa portuguesa assegura que você ainda é um, um rei legítimo. Eu vou fazer esse traslado, né? Com toda a sua coroa e todo o aparato da coroa portuguesa em segurança. Mas, em contrapartida, eu também posso agora explorar o comércio da tua colônia. E olha só, vamos verificar isso de forma animada. Aqui vemos, né? A embarcação, esse traslado que era feito somente pelos barcos vindos de Portugal em direção ao Brasil. Mas a partir do momento que a coroa portuguesa é forçada a fugir do seu território, agora você vai ter esse caminho sendo percorrido também pela Inglaterra. Então olha só. Você tem o território brasileiro agora também sendo explorado economicamente pela Inglaterra, né? Como vimos na nossa animação, né? os barquinhos ali, que antes era só um caminho, né? Brasil-Portugal, Portugal-Brasil. Mas agora, a partir da fuga da, da, da coroa real portuguesa, a Inglaterra também irá se instaurar dentro do nosso território. É importante atentarmos que as mudanças elas são estruturais, não somente no campo econômico, mas também no campo social. Essas mudanças, né, a partir Dessa abertura dos portos às nações amigas, né? desse alvará de liberdade industrial, você vai ter produtos que são fabricados na Inglaterra, como esta bota de gelo. Né? Imagina só, agora a Inglaterra tem um território vastíssimo para explorar e vender os seus produtos. Só que estamos falando do início do século 19 né estamos falando de um caminhar o processo revolucionário industrial ele está caminhando então você tem produtos você não tem a diversidade de produtos que temos hoje você tinha o que produtos focados somente para aquela sociedade então no início do processo industrial você tem o que produtos focados principalmente para a Inglaterra e para o continente europeu, como por exemplo, como vemos na imagem, a bota de gelo, né, que vai ser um desses produtos é, emblemáticos que serão vem, trazidos ao Brasil. Imagine só, né? Imagine só, nosso clima, né? Temperado, quente, úmido, sendo vendido o quê? botas de gelo, mas por quê? Porque estávamos no início, né, desse caminhar do processo industrial. Então você tem o que, justamente, né, produtos que não eram adequados, mas sendo enviados ao Brasil ao ponto de que precisa ser vendido agora, né? A Inglaterra tem um mercado todo para si, para explorar e vender os seus produtos. Sendo assim, né, é por isso que vemos nessa nossa imagem uma bota de gelo, que é um emblema, né? é emblemático. O fato de ter produtos que não encaixavam com a realidade brasileira, mas pelo fato de agora. A ver essa liberdade eram enviados ao ponto de serem vendidos. As mudanças trazidas pela vinda da corte né, real portuguesa, como eu havia falado, elas vão ser estruturais. Como vemos na imagem, olha só, essa né, é uma imagem da B biblioteca real. Essa biblioteca né, será construída a partir do momento né, em que a Corte Real Portuguesa se instaura no Rio de Janeiro. Então, a vinda da família real portuguesa ao Brasil ela não significa somente a mudança no campo, é, no campo econômico, mas no campo social. Olha só, o território brasileiro que antes servia apenas como um quintal, né, para ser explorado, agora, né, esse território, essa colônia brasileira vai ser a sede da coroa portuguesa. Então, mudanças têm que ser implementadas. E, é dentro desse período juanino, né? é importante atentarmos que, a partir do momento que a coroa, que a família real portuguesa chega ao Brasil, né? a partir da chegada em 1808, o Brasil entra naquilo que chamamos do período juanino, né? que é justamente essas mudanças na qual estamos tratando. Então, você tem, no primeiro momento, essa venda, essa troca né? de produtos com a abertura dos portos mas também a construção de elementos chaves, elementos importantes para a manutenção de uma monarquia, como por exemplo, a biblioteca. É importante atentarmos que a vinda da família real portuguesa não é somente né, o rei, a rainha e o príncipe não, é toda a sua nobreza. Então você tem, diversas pessoas diversos nobres né? médicos advogados né? profissionais na qual irão acompanhar né? esses traslados entre Portugal com a vinda da família real portuguesa e junto né não vai vir somente pessoas vem o que livros leitura né? instituições são importantes para a manutenção do estado da monarquia. Então é por isso que a figura aqui, né, da Biblioteca Real Portuguesa, é uma figura emblemática, pois é a instituição de mudanças reais na sociedade brasileira. Assim como a primeira universidade, o primeiro curso pautado, né, para é, formar pessoas que foi instaurado na Bahia, né? É um primeiro curso universitário que foi instaurado na Bahia a fim de formar cirurgiões, né? Pautado para a área da medicina. Então olha só que mudança fantástica dentro da da sociedade brasileira, que era uma sociedade somente explorada tanto nos seus recursos naturais, quanto, né, com mão de obra, né? mas agora você vai ter o que? Instituições que vão ser criadas a partir da vinda da família real. Então, olhe só, né, como esse período joanino ele vai mudar as estruturas sociais daquilo que, né, Seria o Brasil, né? Então você tem o que a instauração da universidade, assim como a biblioteca, que serão elementos institucionais que irão alavancar, né? E que irão trazer profundas mudanças sociais. Imagine agora que aquele território que era somente um território exploratório, que era um território visto, né? como um território de somente exploração mesmo, né? Mas agora você muda o patamar, né? Do território brasileiro. Você muda de patamar. Agora dentro do território você tem o quê? Biblioteca real. Você vai ter ah, as universidades. Né? Isso, todas essas instituições, elas são importantes porque porque elas mudam o contexto social. É claro que dentro daquele período não são todos, né, que irão frequentar essas instituições, mas só o fato delas existirem, elas já mudam o patamar social brasileiro. Assim como a criação, né, do Banco do Brasil, como vemos na imagem, olha só, o Banco do Brasil, sim, o Banco do Brasil, que existem, que ele existe né, até os dias atuais, esse Banco do Brasil foi criado por Dom João dentro desse período joanino. Então olha só, agora dentro do território brasileiro, além de instituições de ensino como Biblioteca Real, como Universidade, você vai ter o Banco do Brasil, uma instituição financeira. E por que um banco? Vamos, vamos atentar por que será um banco? Olha, agora o Brasil ele faz trocas comerciais com aquela que é a principal nação, até então, diante da Revolução Industrial, que era quem? A Inglaterra. E como é que você vai fomentar né, essas trocas comerciais? Imagine que toda né, transação bancária era feita a partir dos bancos de Portugal, então é um processo demorado, é um processo difícil, assim, ao ponto de facilitar não tão somente as transações, mas de realmente trazer um caráter, né? de mudança dentro desse território, instaura-se a instituição financeira do Banco do Brasil. E aí você vai ter, né, mudanças, as, as tais mudanças estruturais, econômicas, né, e sociais diante daquele que era o território brasileiro. Então você percebe que o quão é importante que lá atrás decisões tomadas, né, por aquela figura emblemática francesa que foi o Napoleão Bonaparte, né, que implementa essa mesma política, né? Essa política que veio aí na sua mente, que é a qual do bloqueio continental, né? Como essa política vai influenciar na história do Brasil? Olha só, né? O Brasil deixa de ser uma simples colônia exploratória e Passa a ser a sede do, da, da, da coroa portuguesa. Né? Então, essas mudanças causadas muito por causa de uma política implementada pelo Napoleão Bonaparte. E assim você tem, com a chegada da família real portuguesa, né? não somente a chegada da família, mas sim né? um aparato, livros, a instituição das universidades. E também da instituição financeira como o Banco do Brasil, né? Que é um banco que até hoje permanece de diante da nossa sociedade. Olha só, o Brasil deixa de ser uma simples colônia e torna-se o quê? agora né? o Brasil é elevado ao Reino Unido. De Brasil e Algarves, né? Em 1815 ocorreu a reorganização do espaço territorial europeu a partir do, do Congresso de Viena. Olha só, né? Quão importante é estarmos conectados com o caminho da história. É sempre bom atentarmos que na história nada acontece por acaso. Né? Tudo tem um porquê e um para quê. Então, em momentos anteriores, quando tratamos ali do período da Era Napoleônica, se você resgatar na memória, você vai lembrar que ao final do período napoleônico existia o que? Um medo pairava um medo no continente europeu. Que medo era esse? Era justamente o medo de surgir novos Napoleões. Então o que, que acontece? Os países europeus, né, as grandes potências europeias, unem-se né, em uma reunião chamada do Congresso de Viena, na cidade de Viena. E essa reunião vai pautar o quê? Olha, a partir de agora, os países precisam respeitar os seus territórios. E olha só que ponto importante. O rei de Portugal não estava em Portugal. Ele estava onde? Na sua colônia, o Brasil. Então, tem um problema. Por quê? Como, né, que você vai ser rei de um lugar sendo que você nem está lá? E qual foi a decisão tomada, né? Qual foi o jogo político tomado por Dom João VI? O que, que acontece? Ele eleva, né? O que que ele torna? Ele eleva o Brasil a Reino Unido de Brasil e Algarves. Então isso quer dizer agora que não é somente o, o Reino de Portugal. Não, é o Reino Unido, né? uma união entre Portugal, Reino né? de Brasil, Portugal e Algarves. Então sendo assim, ele é o um rei de três espaços diferentes. Essa foi a jogada. Então... Você tem o que? A vinda da família real elevando o Brasil e mudando o Brasil da condição de colônia para agora o reino, né? Agora o Brasil é a sede do reino, né? Tornando-se assim parte da coroa, né? Parte do território do comando do rei de, Porto, do, do, de Portugal que era o Dom João VI adiante. Dom João VI, justamente por não estar residindo de fato em seu reino, né, afinal de contas, ele estava residindo onde? Isso, isso mesmo, agora no Brasil. Precisou elevar o Brasil à categoria de reino, Unido de Portugal, Brasil e Algarves, reconhecendo a importância da colônia na estrutura política e administrativa do Império Português. Então, olha só, aqui na imagem a gente vê aquela que era a bandeira do Reino Unido de Brasil, né? de Portugal, Brasil e Algarves. Né? Na imagem a gente percebe justamente essa bandeira desse reino, né? que vai ser um reino. Que não vai durar muito tempo, não, tá? Mas que, para aquele momento, para aquela situação na qual os países europeus estavam, né, com medo de novos Napoleões Bonapartes, então eles estavam definindo o seu território. Estavam definindo o seu território. Ó, o território, ele... a partir do momento que ele é o território daquela nação, ninguém tem o direito de invadir, afinal de contas, o Napoleão. Tinha invadido né, diversos países, justamente pela invasão do Napoleão, que a coroa, né? Real portuguesa, vai tomar o rumo do oceano e atravessar para tornar o Brasil, agora, o seu espaço de residência. É importante, né? Lembrarmos que esse processo ele vai ser né, escoltado pela, coro pela coroa. Inglesa. Mas nada é de graça e na amizade não. A Inglaterra arma um tratado, primeiramente o tratado de Meturhen, mas também como parte desse acordo a Inglaterra né, solicita que o território brasileiro também possa ser explorado economicamente pelos seus produtos. Então, Todas, toda essa alteração no espaço administrativo, político brasileiro, essas mudanças estruturais, mudança social, administrativa, política e econômica, vai se dar diante desse período que é o período juanino, na qual a coroa portuguesa sai de Lisboa, Portugal, para vir. A colônia. E assim né, finalizamos essa aula extremamente importante para a história do nosso território, né, que é justamente esse período joanino e a vinda da família real portuguesa ao Brasil.